Quem prioriza os de fora ignora o que é da gente. E infelizmente agora tudo está tão diferente. A moda vem enrolar uma grande multidão, gente de pouca memória é quem te dá projeção, pois não faz parte dessa história, nem sabe o que é tradição. Pode chamar quem quiser, mas sem ter arrasta-pé, isso não é São João. Pode chamar quem quiser, mas sem ter arrasta-pé, isso não é São João. São João tem fogueira e milho, praça, foguetão, zoeira, a noite inteira sobe pelo ar, asa branca no salão, é a primeira a chegar. A moda vem enrola uma grande multidão, gente de pouca memória é quem te dá projeção, pois não só parte dessa história, nem sabe o que é tradição. Pode chamar quem quiser, mas sem ter arrasta-pé, isso não é São João. Pode chamar quem quiser, mas sem ter arrasta-pé, isso não é São João. São João tem fogueira e milho, praça, foguetão, zoeira, a noite inteira sobe pelo ar, asa branca no salão, é a primeira a chegar.